Ser rico passou a ser crime no Brasil. Então eu estudei como desgraçado, ralei, me empenhei para ser pobre. Eu quero ser rico. E a minha política para os pobres... Não faça pergunta idiota, por favor. Não faça pergunta idiota. Não, a pergunta idiota. Se eu sou contra a pobre. Pergunta idiota. Pergunta idiota. Eu quero que o pobre seja rico. As minhas contas de multiplicação na política é somar e multiplicar. Não é dividir e subtrair como o Lula faz. Agora o senhor criticou a intolerância? Eu não é intolerante o senhor não responder a uma pergunta de um... Pode fazer uma pergunta idiota, mesmo que eu pergunto pra mim, você é contra a mulher? Não, ele fala que eu sou contra a pobre. Por que eu sou contra a pobre? Por que eu sou contra a pobre? A minha mãe teve 7 filhos, meu pai é dentista prático, todos pobres. Todos pobres. É outro aqui da linha dele aqui. Se eu me desculpa aqui, tá? Eu quero que o pobre seja rico.